Por diversas vezes, o sistema de processamento de dados do Detran paralisou na semana passada e, nos últimos 3 dias, saiu do ar de vez. O sistema voltou a funcionar em plenitude nesta quinta-feira. O Detran tem uma base nacional que é vinculada ao Denatran e cada estado tem ramificações. O Piauí, por exemplo, é ligado a São Paulo e Brasília. E houve um problema e ficou caindo e voltando. Então a gente tem que explicar para a sociedade, e é difícil, porque a sociedade está coberta de razão, é difícil ela entender isso. Mas não dependeu do estado do Piauí. Problema de natureza técnica, um sistema sofisticado e tudo mais, isso acontece. O diretor fala ainda da atuação das 37 Ciretrans no estado, que intensificam fiscalização, contrariando interesses localizados. O diretor-geral do Detran afirma ainda que as blitzes do interior ainda vão continuar de forma mais intensiva. Ele entende a reclamação de motociclistas e motoristas e afirma que o que faltam nas cidades são 2 aspectos. Primeiro, a autoescola. Segundo, uma fiscalização mais efetiva do Departamento de Trânsito. Como é que o sistema funciona? Você quer tirar uma habilitação? A primeira coisa que você faz é ir a uma autoescola e ingressar com o processo lá. Se não tem essa autoescola, como é que o cidadão vai? Então o cidadão termina ter que ir para Floriano. Então é como se não interessasse ter uma Ciretran lá. Mas acontece que o Ciretran tem que ter lá, porque tem outro serviço, emplacamento de veículo, etc, etc. Então a coisa não é bem assim, ah, se eu pudesse, eu mandava chover e consertava tudo de um dia para o outro. Entendeu? Já chamei as autoescolas aqui, vamos resolver o problema de Uruçuí. Sabe o que ela me disse? Doutor, tem mercado, tudo bem, mas não tem instrutor, não tem instrutor de Teresina que queira ir trabalhar na cidade de Uruçuí. Boa parte dos veículos apreendidos pelo Detran vão a leilão neste próximo sábado, dia 3.